Olá, sou Isabela Ribeiro, apaixonada por beleza, saúde, bem-estar, autoconhecimento e desenvolvimento pessoal. Depois de termos visto o batido Natural Balance, vou responder a perguntas frequentes, porque podem ser algumas das perguntas que pode ter sobre o batido Natural Balance ou a fórmula proteica. De qualquer modo, sinta-se à vontade para colocar as suas questões e eu tentarei responder. Então, uma das perguntas mais frequentes é: posso usar o batido Natural Balance como substituto de refeição? O batido Natural Balance não tem a intenção de ser um substituto de refeições, mas apenas uma forma fácil e saborosa de conseguir alta qualidade de proteína e fibra. E porquê que a proteína é tão importante? A proteína é uma parte fundamental dos bilhões de células que o corpo cria todos os dias. A proteína ajuda o corpo a cumprir um vasto número de funções, desde a reparação dos tecidos até à formação de enzimas. A fórmula proteica é o complemento perfeito da sua dieta porque fornece 8 gramas de proteína de alta qualidade por porção e que contém os 9 aminoácidos essenciais necessários para fazer proteínas completas no seu corpo. Quais as diferenças entre a fórmula proteica e o batido Natural Balance? Ambos os produtos, mostro-vos aqui, estes dois, destes temos mais sabores, ambos foram desenvolvidos pelo professor Sixtini e contêm o mesmo perfil nutricional de proteína e fibra. Os batidos Natural Balance têm três sabores, foram desenvolvidos para serem misturados com água fria e criar batidos saborosos. A fórmula proteica é a fórmula original do professor Steen, sem sabor, sem açúcar nem adoçante, desenhado para ser misturado com uma grande variedade de comidas e bebidas. E em que posso misturar a fórmula proteica? Devido ao facto da fórmula proteica não ter sabor, nem açúcar, nem adoçante, existem diversas formas de aproveitar os numerosos benefícios enquanto desfruta dos sabores que gosta. A fórmula proteica pode ser adicionada a uma ampla variedade de comidas e bebidas, ainda durante o processo de cozedura ou de fervura, ou misturado numa mesa. Experimente misturar em bebidas, sumos, sopas, assados, cereais e iogurtes. Aqui o limite é a imaginação. Seja criativo e aprecie. E a partir de que idade se pode tomar o batido Natural Balance e a fórmula proteica? Os batidos e a fórmula proteica podem ser dados com segurança a crianças a partir dos 3 anos de idade, a não ser que a legislação do país estipule outras regras. Pode diminuir o tamanho da porção, caso necessário. No caso da fórmula proteica, ela pode ser utilizada em diversas refeições e bebidas para toda a família. Eu faço exercício e vou ao ginásio. Posso tomar o batido Natural Balance ou a fórmula proteica em vez de outras fórmulas de proteína e hidratos de carbono que existem no mercado? Uma porção do batido Natural Balance contém cerca de 7 gramas de proteína e a fórmula proteica contém 8. E 5,3 gramas de hidratos de carbono. Eles podem ser tomados antes ou depois do treino. Isso irá providenciar ao corpo o combustível que ele precisa e ajudar na recuperação muscular. No entanto, lembre que os hidratos de carbono são de absorção lenta e terão um pequeno efeito anabólico provocado pela insulina. Se desejar mais do que uma dose de proteína e hidratos de carbono, tome duas porções. Se misturar com leite ou leite de soja, vai aumentar a proteína total, os hidratos de carbono e o conteúdo em calorias. Há algum valor máximo de porções do batido Natural Balance que eu posso consumir num dia? O conteúdo em sucralose do batido Natural Balance é tão baixo que é perfeitamente seguro consumir várias porções por dia. Contudo, devido ao seu alto conteúdo em proteína, uma a três porções por dia é suficiente para a maioria das pessoas. O batido Natural Balance e a fórmula proteica são adequados para diabéticos? O batido Natural Balance e a fórmula proteica apenas têm açúcar que ocorre de forma natural. A quantidade de hidratos de carbono por porção do batido é de aproximadamente 6 gramas, das quais 3,5 são açúcares.
No caso de uma porção da fórmula proteica, encontramos 5,3 gramas de hidratos de carbono, dos quais 3,7 gramas são açúcares. Se desejar consumir os batidos e a proteína, deve consultar o seu médico que o acompanha para discutir o seu uso. Eu tenho intolerância e alergias alimentares. Posso tomar o batido Natural Balance e a fórmula proteica? Por favor, é necessário confirmar o rótulo. Se for alérgico a algum dos ingredientes, deve evitar o uso do produto. Os batidos e fórmula proteica são isentos de glúten e contêm uma quantidade mínima de lactose que é bem tolerada pela maioria das pessoas intolerantes à lactose. O sabor a morango é não alergénico. Posso tomar o batido Natural Balance se estiver grávida ou a amamentar? O batido Natural Balance é visto como comida, a não ser que a legislação de determinado país estipule o contrário. Por isso, ele é seguro durante a gravidez e o aleitamento. Estas são as perguntas mais frequentes que costumam ocorrer quando falamos do batido Natural Balance e da fórmula proteica. Se tiver mais alguma questão, não hesite em perguntar e eu terei todo o gosto em responder. Espero que tenha gostado deste vídeo, que tenha sido útil. Obrigada por ter assistido. Se gostou, subscreva o meu canal aqui para receber novidades e clique no sininho para ser avisado em tempo real quando eu publicar novos vídeos. Um beijinho e até à próxima.